Imagina a vida uma manhã de sol, 1 milhão de bênçãos pra comemorar. Tô no melhor lugar do mundo, agradeço, hoje eu tenho tudo e com ela do meu lado ainda melhor. Bênçãos e bênçãos e bênçãos, faço valer esse momento, elevei o pensamento. Barreiras se foram pra sempre, igual nuvens sopradas ao vento, soprar distante elemento. Fluo, caminho com o tempo, caminho com o tempo, existência não tem explicação. Vem, me desperta, completa, hoje à noite eu e ela é constelação. Vem pra resolver tudo nessa vida agora, que eu não quero mais ter que adiar. O destino que nos fez assim. Então vibe no alto, copo no alto, vive no máximo, com essa trilha no talo, essa guerreira lá. Salve galera do canal! Eu estou aqui no meu novo quintal, mudei de cidade. Agora estou na Praia das Toninhas em Ubatuba, fazendo um surfzinho da manhã. Acabei me recado ainda, dá pra entrar um swell hoje à tarde e amanhã. Mas eu não aguento ficar sem surfar, galera. Vou entrar aqui, fazer um surfzinho rápido, vamos ver se a gente consegue pegar umas boas aí. Isso aí, galera, não tem ninguém no mar. Só tô eu aqui. Esse é meu novo quintal. Meio metrinho, às vezes tem até meio metro na série. Mas promete subir hoje, é tarde. PG não sai de mim, tá vendo? Isso aqui é em Ubatuba, na minha nova casa. Só mudei de Praia Grande. A água aqui tá cristalina, tá linda, tá verdinha. Só que onda que é bom. Mas tá bom, né? Vamos se familiarizar. Por mais que eu já surfei aqui algumas vezes, mas agora é quintal, né? Aqui é a Toninhas, é as praias mais próximas da minha nova residência. Isso aí, vamos evoluir. Hoje tá pequeno. Promete aí chegar um swellzinho aí na quinta-feira. Eu espero estar pronto para pegar esses marzão.